Boa tarde, pessoal. Boa tarde a todos, Souza Pinturas, mais uma live. Essa live bater papo, pessoal. Sejam todos bem-vindos. Boa tarde a todos. Boa tarde, Erivaldo, sempre junto aí conosco. O Alexandre Dias. Boa tarde, Souza. Boa tarde, amigão. Pessoal, chegou o Ortemilson Brito. Estamos juntos, mestre. Boa tarde. Boa tarde, amigão. Pessoal, como está o título aí? Hoje é uma live de tirar dúvidas, bater papo. Eu estou aqui fazendo um trabalho aqui, né? Para não ficar muito eco. Estou ali fazendo um trabalho, fazendo treinamento aqui na minha salinha e resolvi bater um papo aí com vocês, fazer uma live mais de boa, só eu e vocês aí bater papo. Chegou meu amigo Wesley Ferreira, o patrocinador do canal, membro patrocinador, né? Quem quiser se tornar membro patrocinador, quem quiser ajudar o canal, é só clicar aí no Seja Membro, né? Ajuda bastante. Boa tarde, o Edejone, acho que é assim. Boa tarde, amigo. O Edilson Alves, boa tarde, Souza, boa tarde. Leandro Marim, boa tarde. O Messias Gomes, boa tarde, amigos. Lenilton Lima, boa tarde, Souza. O Flex, acho que é Flexon Ramos, sou eu, seu irmão. Ah, sou eu, fã, irmão. Meu amigo, boa tarde. Belos trabalhos, obrigado, amigo. Roberto Martins, boa tarde. José Carlos, boa tarde, mestre, boa tarde. Robson Rocha, boa tarde, amigo, boa tarde. Luivan Carvalho, boa tarde. Adina Gomes, boa tarde. Tiago Silva, boa tarde, amigão. Aqui é Tiago de Santana da Parnaíba. Boa tarde, sejam todos bem-vindos, pessoal. Como está o título aí? Fique à vontade para fazer perguntas. Vou fazer uma live aí, talvez uma meia hora mais ou menos, bater um papo. Enquanto as perguntas não vêm, boa tarde a todos. Obrigado pelo carinho, obrigado por estar junto. Sempre fazendo live aí surpresa. Eu vejo que o pessoal se engaja legal quando a live é surpresa. Então a gente sempre faz assim, né? Dá vontade, a gente faz, fica melhor ainda a live, né? Então boa tarde a todos, sejam todos bem-vindos. Chegou o Erivaldo, aulas presenciais, estou à espera. Opa, estamos deixando pronto aqui, Erivaldo. Fazer um treinamento Branco Carrara, que eu vou fazer na parede, lá, a parede de trás. Vou fazer um vídeo do Branco Carrara, eu estou devendo, e eu vou treinar para acertar alguns pontos, para trazer um vídeo bem bacana mesmo, né? Eu tenho uma grande preocupação em trazer um efeito bonito, bem didático, né, para o canal. Então, quero trazer algo profissional mesmo, mas que seja didático, fácil de pegar, né? O Júnior Play, boa tarde, Souza, boa tarde, amigão. E o Ivan Machado, boa tarde. Era o que eu precisava. Acho que estourou. Estou em processo de efeito, mas ainda não tive segurança de fazer os veios. O Ivan. Esse é o grande diferencial, ganhar confiança, é o que eu estou fazendo para melhorar, para você ir com confiança mesmo. Isso tem Mas assim, ó, faz uma placa pequena, né? Começa numa placa pequena. Ir direto na parede é muito complicado, né? Tipo assim, ó, esse aqui é um vídeo que já tem no canal, né? Esse daqui é o Tempestade Tropical, ele já tem no canal disponível. Faz uma placa assim, ó, faz uns veios desse jeito aqui, ó.
Fica bem bacana mesmo. Depois tu passa para a parede. Vamos lá. O Júnior GM, boa tarde, de Goiás. Goiás, um abraço para Goiás, um abraço para o meu Nordeste, um abraço para o pessoal da Bahia que assiste muito, o pessoal do Rio de Janeiro também assiste bastante também, São Paulo. O Messias Gomes, professor, qual a cor escura do Branco Carrara? É um cinza, tá? O do Branco Carrara é um cinza. É só simplesmente preto para fazer o cinza, só isso, só basta isso mesmo. É o cinza usado pigmento preto. Então, tu vai ali fazendo a tonalidade que você achar legal, um cinza clarinho, um cinza médio ou um cinza um pouquinho mais escuro. Dá para fazer essas três formas, né? Essas três tonalidades. Olha lá, vamos lá, perguntas. Souza, você já fez, o Alexandre Dias, você já fez cimento queimado no teto, o procedimento é o mesmo? Não fiz ainda, tá, no teto, não tive essa experiência, mas o processo é igual, né? A parede tem que estar emassada, obviamente, né, tem que estar perfeita e pintada, então é o mesmo processo, a mesma aplicação, o mesmo processo, só vai dar mais trabalho, né, então às vezes compensa cobrar um pouquinho mais caro também. Eu cobro em média o cimento queimado natural, eu cobro R$70. Se a pessoa quiser com brilho, eu consigo fazer ali R$80, R$90 mais ou menos. Mas o ideal é R$90. Né? A pergunta da Dina Gomes: os cursos presenciais, quando começa em São Paulo? Os cursos, a Dina, provavelmente ali pelo dia 20 de março, por ali mais ou menos. Eu estou organizando ainda, tem alguns detalhes para botar em dias. Os cursos é aqui, na verdade, na minha cidade, né? Nessa sala aqui, ó. É na cidade de Itajaí. Tem um monte de efeitos aqui, ó. Ali é o efeito de cimento queimado. Aqui eu estou fazendo um teste. E o Branco Carrara eu vou fazer nessa parede aqui, ó. Nessa parede. Ela tem 5 metros por 2,80 mais ou menos, ou é por aí mais ou menos, 2,80. Vou fazer um passo a passo completo. Então os cursos vai ser aqui na minha cidade, né? Tá mais escuro. Os cursos vai ser aqui nessa sala. É na cidade de Itajaí, Santa Catarina. Eu vou fazer um banner, né? E também vou fazer um vídeo explicativo sobre isso. Mas primeiro eu vou organizar, vou fazer esse Branco Carrara primeiro, para ter como demonstrativo, né? Para a pessoa chegar aqui e ver como que pode ficar no aparelho. E aí, claro, a gente vai fazer uma placa semelhante a essa daqui, né? No curso vai ser semelhante a uma placa desse tamanho aqui. Mas a pessoa vai ter noção como é que acontece na parede, né? Como é que fica na parede. Então os cursos vai ser presenciais, vai ser aqui. Souza, eu tenho uma loja de tinta, eu tenho um grupo de amigos aí, pintores, a gente quer fazer um curso aqui, nenhuma marca nos dá curso, né? Queria contratar você para vir aqui um ou dois dias, ou três dias, ministrar cursos de efeitos, aquilo que você sabe. Cara, é só entrar em contato comigo que eu vou até, a gente combina, chega num consenso de valores e a gente marca a data e vai fazer, cara. Eu vou estar disponível por isso, né? Para isso. Eu vou para sair fora do estado e quem nos contratar, eu vou. Marca, loja ou um grupo de pessoas, nós vamos mostrar o que sabemos e o que vamos aprender, né? Vamos lá, perguntas e perguntas. Edivaldo, estou ligando aí, Souza. Eu estou precisando mesmo. Show, Edivaldo. O Eder Joni, acho que é isso aí. Souza, traz um efeito granito da Patagônia. Tu tá afiado, hein, rapaz? Cara, eu tenho bastante vontade de trazer bastante, tá? Eu já tô devendo alguns efeitos, mas eu já andei vendo esses granitos da Patagônia. É muito lindo.
O que que acontece? Para mim, primeiro você tem que aprender, né? Faz um teste, gostou, descobriu as cores, descobriu ali o caminho, faz mais um para deixar top. Depois que você traz. Então, assim, não é uma coisa que eu chego, né? Por isso que eu falo que você, antes de colocar no aparelho, faz o teste numa placa. Então é o seguinte, antes de eu trazer para o canal, às vezes eu já testei uma, duas, três vezes para montar. Eu tenho vários efeitos para trazer mesmo, né? Tem vários mesmo. O tempo é corrido, e eu já estou levando alguns, mas é uma ideia muito boa. O Eder. Como é que é o nome do rapaz aí? Eder Jones Santos. Vamos lá, mais perguntas. O Júnior Play pergunta aí: a massa para marmorado pode ser pigmentada com os pigmentos de xadrez? Sim. Sim, Júnior. Eu uso bastante, bastante mesmo. Calma aí. Eu uso, claro, que o corante de máquina é bem melhor, né? Bem melhor mesmo. Ó, xadrez tem da Colossil, tem da Coral, Suvinil, tem um monte aí no mercado, né? Pessoal, deixa o like aí, nos ajuda. Vamos bater papo, vamos lá, responder mais perguntas. Aqui é tudo no ao vivo. Luiz Godoy, boa tarde. O meu efeito fica sempre embaçado. Por quê? Talvez seja o excesso de cera, tá, Luiz? E é bom fazer uma limpeza com pano de algodão. Fez a limpeza com pano de algodão, tu tira aquele embaçado, beleza? Entra com a Politriz. No finalzinho, depois que tu fizer o polimento, ele vai ficar embaçado quando você limpa um espelho. Coloca o lado da boina que esteja limpo, certo? E coloca a Politriz na velocidade 3, 2 e passa suavemente para sair aquele embaçado que fica. Isso é normal, tá? Isso é normal. São os detalhes aí que a gente pega. Cara, se você se colocar a Politriz na velocidade 2 ou 3 e passar ela suavemente, ela vai tirar aqueles embaçados que fica. Isso é bem comum, tá? Vamos lá, mais perguntas aqui. Ah, vamos lá. O Elias Souza, a cera Grand Prix de dar brilho em carro serve para o cimento queimado? Ó, deixa eu lembrar uma coisa que nem todo cimento queimado aceita cera, tá? O da Coral e Suvinil para área interna serve. Tá? Os outros eu não sei. Se essa Grand Prix, se ela for de carnaúba incolor, pode. Agora, se for de cor ou for de silicone, não. Daí eu não recomendo. Mas tá muito fácil, cara. Comprar pela internet. Tem a inglesa, tem a Belizone, tem a Blumenau. São ceras muito boas para isso. Consegue comprar bem barato mesmo pelo Mercado Livre. O Aisson, acho que é Aisson, acho que é. Desculpa se eu, Pereira, né? Desculpa se eu estiver falando errado. Boa tarde, sou Zé Wilson de Araçatuba. Sucessos, que Deus te abençoe muito. Acho que é Deus te abençoe e muito obrigado. Eu que agradeço, meu amigo. Deus abençoe também. Obrigado pelo carinho. Roberto Martins Souza, tem profissionais que dá brilho usando a desempenadeira? Sim, Roberto. Sim, a gente faz a laminação para ganhar brilho, certo? Mas não fica só aí. A gente aplica a cera e faz o polimento para dar uma impermeabilizada e abrir mais o brilho ainda, certo? Eu faço dessa forma também a laminação. O Antônio é Oliveira, né? Souza, você é o cara. Aqui é Nedson, pintor de Colinas, Maranhão. Abraço meu amigo de Maranhão. Abraço pessoal os pintores aí do Maranhão. O Henrique Oliveira, São João Pessoas, Paraíba, tamo junto, meu amigo. O Edilson Souza, dá certo fazer o efeito marmorado em madeira? Não entendi muito bem ali. Sim, dá para fazer. Só que primeiro tu tem que passar a massa acrílica para alisar, né, a madeira. A não ser que a madeira já esteja bem lisa mesmo. Dá para fazer, porque eu faço em placa de MDF, tá? Essas placas que eu tenho é placa de MDF.
Vamos lá. O Edenilson Souza, boa tarde. Oh, boa noite aqui, já é boa noite. A massa de gesso dá para fazer marmorado? Não, não dá para fazer marmorado. Para ficar profissional, que eu saiba, não, tá? Wesley Ferreira, não esquece do efeito Donatello. Estamos ansiosos, eu tô devendo, né, o Wesley? Nem que eu faça só para você, mas eu tô devendo. Cara, tem tanto efeito para trazer. A minha esposa estava me cobrando sobre isso, para não prometer e não trazer. É verdade, Donatello. Eu tenho que fazer mais um teste para trazer ele, viu, Wesley? O Antônio Netson. Eu aprendo muita coisa com seus cursos. Inclusive, acabei de finalizar meu efeito mármore. Tá bombando aqui na minha cidade. Muito obrigado mesmo. Que Deus te abençoe. Que legal, cara. E sua família. Que legal, mano. Isso é muito gratificante, tá? Muito gratificante mesmo. Poder ouvir isso e saber disso, né? Que eu estou contribuindo para alguma coisa útil, né? Algo que realmente vale a pena. Parabéns, sucesso para você, Antônio. O meu nome também é Antônio, né? Antônio de Souza, então mais conhecido como Souza. Chassi, vamos lá. O Henrique, minha dificuldade são as tremidas na parede que se dão na passagem da desempenadeira, mesmo com a parede lisa. Acho que a velocidade da passada pode ser. Isso é questão de tempo de aplicação, tá, Henrique? Isso aí, ao praticar, tu vai pegando a manha da parede, tu vai pegando a manha da aplicação, cada massa, cada textura da massa também. O Cristiano Roberto, boa tarde, professor. Essa massa é muito fácil de fazer risco? Sim, é muito fácil fazer risco, tá? Por isso que ela não é recomendada para piso ou também para banheiro, e ela é muito fácil de riscar. Ela risca muito fácil mesmo, na hora da aplicação e tudo mais. O Paulo Madruga, boa tarde, meu amigo. Tenho dificuldade na parte da laminação, mesmo com a desempenadeira de efeitos. Isso é tudo questão de prática, tá? Claro, se você tiver alguém para te mostrar o jeito correto, né? Pessoal, quer fazer laminação? Quer fazer laminação? O filme da desempenadeira, tá? Ele tem que estar perfeito. Essa aqui não é para laminação, é para aplicação de massa, mas ele tem que estar perfeito. Não pode ter nada de risco, vai estragar o seu trabalho, tá? Então tem que estar perfeito esse filme aqui da desempenadeira. Para aplicação a mesma coisa também, porque essa massa risca mesmo. E a questão da aplicação, eu coloco aqui mais ou menos assim, ó, 45 graus e levo meio que de lado. Eu meio que de lado na hora da laminação. Eu não levo reto. Ao Claudinei Almeida, boa tarde. Seus serviços são top. Acompanho sempre. Obrigado, amigo. Boa tarde. Júnior, a fita crepe só deve ser tirada no final do serviço ou troca a fita entre demãos? Não, só precisa tirar no final, tá, o Júnior Play? A fita, a não ser que tu vai deixar 10 dias, mas de um dia para o outro, 2 dias. Não tem problema algum, tá? Pode deixar a fita. Quando terminou de fazer o polimento, tira a fita, sempre puxando ela para o lado de fora, porque aí a massa quebra. Se você puxar ela para o lado de dentro, você pode estragar o seu serviço. Então, puxa com cuidado para o lado de fora, puxando para o lado de fora da parede. O Emerson José da Silva, boa tarde. Estou terminando aqui um trabalho efeito marmorado. Obrigado pela atenção e pelas dicas. Obrigado a você, meu amigo. Sucesso aí. O Genildo Mendes, boa tarde. Pode aplicar selador incolor antes da cera? Não. Eu até tenho que fazer um teste se dá certo aplicar a resina à base de água, deixar ela secar e depois aplicar a cera. Mas selador não, tá? Selador não. Não indico, não indico, né?
O Ari Pinturas. Qual lixa você usa na Treme Treme? Eu uso a lixa para massa corrida, né? Eu uso, hoje em dia eu quase nem uso mais a Treme Treme. Eu uso mais a Mirca, né? Eu uso uma lixa da Mirca, eu uso a lixa para carro. Às vezes até a lixa da Mirca mesmo, mas eu uso mais lixa para carro. Mas pode ser a lixa d'água, tá? Aí tem que ver a numeração, depende do lixamento, às vezes a lixa mesmo, ou numa... O Assis Araújo, boa tarde, Souza, sou pintor e sou inscrito no seu canal, sou do Maranhão. Boa tarde, meu amigo Assis, um abraço aí pro pessoal do Maranhão. O Júnior mandou ali a palminha. O Júnior Play, olha o link, galera. Olha o like. Obrigado, Júnior. Pessoal, deixar o like aí e nos ajudar. Bom, vamos lá. O Ortemilson, mestre Souza, posso fazer o efeito de cimento queimado no gesso acartonado? Pode, pode. O ideal, tá? O ideal, como tem muita emenda e às vezes ele não é um acabamento muito liso, o ideal é aplicar massa corrida, lixar e dar pelo menos uma demão de tinta. Tem um vídeo aí no canal que eu fiz um efeito de cimento queimado na parede de acartonado. Passei fundo preparador, duas demãos de massa corrida, lixei e dei uma demão de tinta e depois eu fiz o efeito de cimento queimado. Vamos lá, vamos lá. Alexandre, beleza, Souza. Messias, sou pintor de Santa Inês, Maranhão. Estou ficando mais sério aprendendo com você. Que legal, mano. Vamos aprender junto. Tem muita coisa para aprender, tá? O Henrique, obrigado, mestre. O Erivaldo, você conseguiria transmitir o pôr do sol com esse efeito que faz? Não entendi muito bem aqui essa pergunta. Poderia fazer o desenho do pôr do sol? Até consegue, né? Mas tem algumas técnicas, talvez não fique tão próximo, né? Isso é mais a parte de artista plástico, né? Fábio, estou fazendo um marmorado sobre outro e está ficando todo despelencado. O que fazer? Bom, o Fábio, eu não sei se tu seguiu aquilo que eu trouxe no canal. Tem um vídeo aqui, antes o nome dele era como fazer efeito marmorado em cima do efeito marmorado. E aí eu mudei o título dele, tá? Como remover a cera. Se você aplicou a cera, né, em cima do marmorado, né? Se você aplicou a cera, fez o marmorado, tá com brilho, tem cera. Não quero mais esse marmorado. O que que eu vou fazer com esse marmorado aqui? Você vai lixar, né? Tu vai lixar para tirar todo o resíduo de cera. Quando você viu que não tem resíduo nenhum, aplica uma demão de tinta e deixa secar e depois faz o efeito marmorado em cima. É assim que eu trabalho. Se você jogar uma massa de efeito marmorado em cima do outro com resina ou com cera, vai dar problema, tá? Então aí, nesse caso aí, eu recomendaria você lixar todo ele, tirar tudo quanto é resíduo e aplicar uma demão de tinta ou duas para selar bem, para depois fazer o outro efeito, tá? Vamos lá, as perguntas. Aqui Edenilton Santos. Souza, aqui em Portugal eu não encontrei massa acrílica, só massa corrida de acabamento em pó. E agora? Para fazer efeito marmorado, a massa acrílica até dá, mas fica algo mais simples, né? Talvez aí em Portugal não é o estuco veneziano, que talvez o estuco veneziano e outra, essa massa corrida, massa PVA, ela não é tão dura assim, não tem bastante resina, é semelhante à nossa PVA aqui, fica difícil assim de opinar, mas para o marmorado aí talvez o estuco veneziano, tá? O Otemilos aqui em Manaus, quase não vejo trabalho de efeito marmorado e quero fazer mais, mas pode fazer no gesso acartonado, mestre? Ali eu já respondi, né? O Edenilton
Eu assisto seus vídeos e indico aos portugueses. Que legal, amigo. Que legal. Obrigado. Wesley Souza, pense em vender desempenadeira já preparada para o uso. A minha está ficando uns riscos e aparece bastante na massa cor preta. Mas esses riscos aí você pode tirar na lixa, tá, Wesley? Tu pode recuperar. Ah, a minha tá com fio ruim. Cara, corre uma lixa nela, certo? De vez em quando eu faço isso, tá? De vez em quando eu estou arrumando a minha desempenadeira, porque às vezes bate, tá? O que que eu faço? Eu lixo ela, lixo bem, né? E arrumo novamente e continuo trabalhando. Enquanto ela não quebrar, eu estou usando ela. Já quebrei, eu acho que umas duas já, mas eu continuo usando. Tá? É só questão de arrumar ela novamente. Vamos lá. Assis, aquela desempenadeira pequena que não é aquela para efeito. Dá para fazer efeito marmorado? Eu não sei qual que é essa desempenadeira, mas talvez dê sim. Eu não estou por dentro aqui. Não sei se é a Berox. Se for da Berox, é muito boa, tá? O Arismar. Litoral. Show seus trabalhos, parabéns, Deus abençoe sempre, meu amigo. Obrigado, amigo. O Luciano Galdino, fala Souza, fala aqui de Garanhuns, Pernambuco. Manda um alô, meu nome é Luciano e curto muito seu trabalho. Luciano, aí de Pernambuco, um abraço pessoal de Pernambuco que assiste bastante nossos vídeos. Abração, amigo, tamo junto. O Barbeiro José Peixoto, boa tarde, meu amigo. Beleza? O Cláudio Roberto, parabéns, mestre. E agora, chegou aqui mais uma. O Arivaldo, qual o valor da camiseta, Souza? Estou querendo uma. Como faço para adquirir? Talvez mais para frente eu faça para vender, o Arivaldo, dependendo conforme a procura. Eu não estou vendendo. Talvez. Eu começo a fazer aqui um sorteio aqui, porque ainda tem umas camisetas ainda, para o pessoal que vem fazer o curso. E mais para frente eu vou mandar fazer mais, e eu vou fazer um sorteio aí no canal. Eu fiz um sorteio, foi 10 camisetas, foi camiseta demais. Mas eu acho que eu ainda vou fazer esse ano, fazer um sorteio dessas camisetas, né? Do Souza Pinturas. Mas ela não tem como vender elas, né? Porque é uma quantidade pequena. Só cada camiseta dessa eu paguei R$ 70, então... Para mim vender por frete tinha que ser uns 150. Também não sei se é justo, né? Vamos lá, o Alex Ribeiro. Boa tarde, meu amigo. Boa tarde, Alex. O AP Reformas e Acabamentos. Boa tarde, meu amigo. Boa tarde, Maninho. O Atemilson, muito obrigado, mestre, pelo seu trabalho. Que Deus continue lhe abençoando. Obrigado, meu amigo. O Elton Camilo, posso usar desempenadeira comum para laminação? Acho difícil, tá, o Elton? Acho difícil, eu não recomendo. Não recomendo. A parte da laminação é uma parte muito delicada. Muito delicada. É muito fácil de estragar, é muito fácil de riscar. Um dentinho que tiver na desempenadeira vai riscar todo o seu trabalho. O Edenilton. Tem 46 pessoas online. Pessoal, deixa o seu like aí, nos ajuda. O YouTube indica mais nossos vídeos. O Edenilton Santos Rocha, estou aprendendo e estou fazendo aqui em Portugal. Em Portugal, efeito madeira e efeito cimento queimado e efeito marmoraria. Está indo bem, graças aos seus vídeos. Que legal, mano. Que legal. Parabéns, sucesso aí. O Otemil sempre aqui no canal e compartilhando seus trabalhos. Obrigado, amigão. Obrigado pelo carinho. Wesley, valeu, parabéns. Trabalhar agora. Valeu, sucesso. Bom trabalho, Wesley. Um abração, amigo. 8 parafusos a mais. Oi, mano. Boa tarde, amigo. Beleza? Seja bem-vindo aí. Tamo junto. Tem um monte de dúvidas. Ixi. Manda alguma aí pra gente responder. Hoje resolvi fazer uma live aí só de bate-papo mesmo, tá? Para quem tá chegando agora, pessoal, essa aqui é a minha sala, tá? Do curso, aqui tá estourando a luz. Tem um monte de efeito aqui, tem mais ainda para trazer.
Ó, as mesinhas, cimento queimado, tem moto aqui, ó. Então, placas. Aqui eu tô aplicando massa para efeito, fazendo um teste aí no Branco Carrara. Quero trazer aqui nessa parede, né? Vou participar do quadro Transformação da Textura e Cia, né? Para ver com um dos 10 pintores para ganhar tem até o terceiro lugar. Então eu vou fazer um vídeo aqui, né? Mostrando como fazer e participar desse concurso. Então eu estou treinando para ficar o melhor possível, né? E aí resolvi bater um papo com vocês. Ah, chegou. Olha lá, uma pergunta. Messias Gomes, a desempenadeira Galo é boa para a laminação? Vou mostrar para vocês. Ó, pessoal, essas são as três nacionais. Essa é a Galo, né? Essa é da Tigre e essa é da Atlas, tá? Qual dessas três eu recomendo para aplicação e laminação? Para mim, a melhor desempenadeira ainda nacional, a quando lançou também, não testei ainda, é a Tigre, tá? Muito top, antigo. Muito top, eu recomendo. Para laminação e aplicação, a Atlas é boa? É, eu achei ela um pouco comprida, mas é muito boa também. Para mim, não é igual a Tigre. Essa é a da Galo. É boa? Sim, ela é boa. Para laminação, não achei muito boa. Para aplicação, ela é muito boa mesmo. Tanto a aplicação, né, massa, quanto fazer o cimento queimado, muito boa, recomendo. Agora, essa daqui eu recomendo, mas eu recomendaria mais ainda a da Tigre, tá? Muito top a Tigre. E aí tem outras, né? Tem outras. Vamos lá. O Rony Clay, boa tarde, amigo. Edson Justino, eu Souza, boa tarde. Eu sei fazer efeito mármore, mas não tenho muita prática. Eu sou o Edson de Caucaia, Fortaleza, Ceará. Isso aí com o tempo, amigão. Eu comecei com o canal aqui também, não sabia quase nada. Aprendi bastante coisa e a mente hoje está abrindo. Bato o olho numa foto de uma pedra, tu já vai pegando os detalhes já. O Rony Clay, acabei de chegar. Seja bem-vindo, meu amigo. Seja bem-vindo. O Jota Souza, boa tarde, amigo. Boa tarde, xará da pintura. Valmir Severo de Souza, boa tarde, Souza. É, mas tem Souza demais aqui, né? Gosto muito dos seus trabalhos. Obrigado, amigo. Obrigado. Boa tarde, seja bem-vindo. O Diego Gabari, esse acho que é da Argentina. Buenas tardes, maestro Souza. Buenas tardes, meu amigo. Seja bem-vindo. Esse rapaz aqui acho que é argentino. Gente boa pra caramba. Acompanha o nosso trabalho aí também. O Alexandre. Paz, irmão. Dá certo o verniz à base de solvente no marmorato? Obrigado, Deus abençoe. Dá certo. Ele vai ficar um brilho intenso, mas é aquele brilho mais artificial, tá? Mas dá pra aplicar. Um parafuso a mais. Aplica com a desempenadeira. Se aplica com a desempenadeira, espera quanto tempo? Tem que deixar antes? Depende o que você assim quer fazer, né? Depende do efeito marmorado. Cara, eu apliquei ali, exemplo, eu vou fazer o efeito marmorado ali. Eu vou aplicar três demãos. Eu vou dar um intervalo de 5 horas entre demãos. Eu não vou lixar entre demãos. Eu vou lixar, vou fazer os desenhos, depois eu vou lixar. E talvez eu faça veios ou não, e vou fazer laminação, aplicação de cera e polimento. Então, entre demãos, eu aguardo mais ou menos 5 horas, tá? Às vezes, dependendo da parede, até mais, certo? E dependendo do efeito, não há lixamento entre demãos. Tem efeito
que nem tem lixamento. Igual eu trouxe um efeito aí, um efeito marmorado branco ametista, um efeito totalmente sem lixamento, tá? Vamos lá? Luciano Galdino Souza, aqui é o Luciano. Gostaria muito, se você fazer mais um vídeo de marmorado com massa acrílica, você vir de novo com. Ah, tu queria um efeito marmorado com massa acrílica. Eu dei uma parada, tá, o Luciano? Mas o processo ali é o mesmo. Você pode ver eu fazendo um efeito marmorado com massa para efeitos e você pode treinar aquele mesmo efeito com massa acrílica, certo? O Edivaldo Ruas Souza, estou tentando fazer um neuromarquina. Aplico três de mãos, mas quando o lixo faça a laminação e aplico cera, uma parte fica fosca. Por quê, né? Por que isso? Por que fica fosca? Faz a laminação, Edivaldo. Ah, tu faz a laminação, né? Tu só dá uma demão de cera. Talvez você está esquecendo alguns lugares de passar a cera, certo? O legal, qual que é o legal? É você aplicar três demãos, fazer três polimentos, para ficar um brilho top mesmo, certo? Então, se você aplicar só uma vez, talvez alguns lugares vai ficar com menos brilho mesmo. Por isso que tem que fazer umas duas ou três demãos de cera e três polimentos. Aplica a cera, aguarda uma hora mais ou menos, um paninho de algodão limpo, e entra com o primeiro polimento, reaplica a cera, faz o polimento e assim por diante, até ficar tudo nivelado. O Cláudio Roberto, mestre, como se chama esta fita que você usa? Ó, azul imobiliário, fita crepe azul imobiliário, tá? Essa daqui é da Eurocel. Ó, ela é fita para imobiliária, para pintura mesmo, tá? Ó. Fazer propaganda da marca de graça aí. Ó. Aqui dá para ver, ó. Fita crepe azul imobiliário. É para nós pintores. Hoje tem muito aqui nas casas de tinta, tem bastante, tem Adere, tem várias marcas, tá? Ó. É para nós pintores mesmo. Muito boa, tá? Eu gosto bastante. O Ortemilson. Ah, aqui primeiro o Valmir Severo. Não sou um mestre como você, mas já faço alguns trabalhos. Legal, né? Isso aí, a mente vai abrindo, cara. Vamos lá. O Ortemilson Souza. A sala já está ficando pequena para muitos trabalhos. Vamos aumentar ela para mais novidades. Na verdade, eu vou guardar essas amostras, né? Que esse espaço aqui eu vou utilizar, ó. Esse espaço aqui, tá vendo? Uma sala boa. Só que essas placas eu vou guardar. Essas placas eu vou guardar para a gente poder trabalhar. Mas tem muita placa mesmo. Seria legal um lugar maior para deixar elas tudo exposto. Vamos lá. O Cleomar. É obrigatório fazer laminação? Não, não é que não é obrigação, não. Não é obrigatório. Pode fazer. Ó, eu já teve gente dizer, Souza, eu não faço laminação. Eu coloco uma lixa 1200 e entro com ela lixando. A 1200, ela lixa pouquíssimo. Então a massa para efeitos, quando você não lixa, ela começa a abrir brilho. Então já fica um brilho muito grande. Antes eu não fazia laminação também. Eu só fazia lixamento, aplicava cera e fazia polimento. Fica um brilho bom, fica bom. A laminação vai ajudar a ganhar mais brilho, mas não é obrigatório, tá? Se ficar bom, é feito o lixamento e aplicada a cera e o polimento ficar bom, show de bola. O Thiago Queiroz, boa tarde, Souza. Você é diferente, fã do seu trabalho. Manda um abraço para Juazeiro da Bahia. Juazeiro da Bahia, Thiago, um abraço. Um abraço aí pro pessoal do Juazeiro, um abraço aos pintores. O pessoal da Bahia gosta bastante e acompanha o nosso trabalho. E eu vejo que o pessoal
Tem bastante interesse, isso é muito bacana mesmo. Ah, um parafuso a menos, oito parafusos a menos, responde. Tem que lixar depois, depende do efeito, amigo. Depende do efeito que você vai fazer, certo? Tem efeitos que não vai lixamento. Exemplo, esse efeito aqui, ó. Olha o brilho que fica. Tem um canal? Já tem, tá? Efeito marmorado, modelo realista, exótico, couro de jacaré. Olha que bacana esse efeito aqui, ó. Esse efeito, ele é totalmente sem lixamento, certo? Agora, o branco Carrara, o Nero Marquinho, né? Esses efeitos aqui, que é um bege claro. São efeitos que são feitos lixamento na última demão. Depois da última demão eu faço o lixamento. Então não é regra. Não existe regra. Depende da técnica de cada um. Esse daqui tem no canal também. Tempestade Tropical. Eu apliquei duas demãos de preto, fiz os desenhos, apliquei uma demão de preto em cima. E fiz o lixamento, fiz os veios, laminação e polimento, certo? Não é regra, tá? Tem efeitos que não há necessidade de lixamento, depende da técnica de cada pintor, certo? Então, é obrigado a lixar? Não existe isso, tá, pessoal? São técnicas diferentes. O pessoal da Ciecol trabalha os efeitos sem lixamento, então não é uma regra. Tá? O Anderson Venâncio, qual o nome da resina gel que elimina a necessidade de polimento? Eu não lembro, eu já vi alguma coisa assim, mas ela não tem mercado, não botaram para funcionar. Eu não tive contato ainda. Rodinei, boa tarde. Souza, boa tarde, amigão. Oswaldo Antônio, boa tarde, Souza, boa tarde, meu amigo. Ah, o Rony Clay, qual a melhor forma de fazer marmorado com nossa massa acrílica? Cara, a massa acrílica, a melhor forma é sempre lixando, né? A massa acrílica dá para fazer vários efeitos, sim, mas para ela ficar um pouquinho melhor. Porque ela não aceita laminação, a massa acrílica. Eu não gostei, ela mancha tudo. Então a massa acrílica, quando você for fazer um efeito, é bom lixar e não fazer laminação. Aí aplica cera e faz o polimento. Ela não fica igual, ela fica bem próximo, mas ela não fica igual, tá? Ah, o Alexandre Dias Souza, obrigado pela dica do cimento queimado no teto. Aprendi muito com seus vídeos. Já fiz mais de 10 paredes de efeito mármore e cimento queimado. Deus abençoe muito a sua vida. Obrigado, amigo. Fico bastante feliz que as dicas simples que a gente passa ajudam, né? Nonato Souza, boa tarde, meu amigo. Boa tarde. O Alexandre, qual o processo dá mais brilho no marmorado? O processo de laminação, tá? O processo de laminação. Ah, esse efeito aqui, se eu fosse talvez lixar ele, talvez eu não conseguiria o brilho tão intenso assim. Então, só laminação abre muito brilho. Então, o processo de laminação, eu acho, pelo menos, que você ganha muito mais brilho. Ajuda, é. Pessoal, não existe uma regra, existe macetes, não existe uma coisa só, é um conjunto, laminação, lixamento, aplicação de cera, polimento, é um conjunto que gera o resultado final, não é uma coisa só. O Messias, o verniz acrílico serve para efeito marmorado, qual a melhor opção? A melhor opção é a laminação, aplicação de cera e polimento. O verniz dá para fazer? Dá. A resina também dá? Dá. Só não vai ficar
aquele brilho natural, mas fica bom também. O Edivaldo Souza, vou fazer isso, obrigado. Valeu, meu amigo. Rafael Nunes, como não borrar os eios na hora do lixamento? Faço calacata mude e carrara tudo certinho, mas quando vou lixar fica tudo borrado. O dourado do calacato passa para o branco e vira uma bagunça. É, tu usa treme-treme? Eu percebi isso na treme-treme, tá? Por isso que hoje eu uso mais a mirca. Eu consigo limpar bem, certo? Não sei se colocar cera líquida enrolou, Siva também para ajudar isso, né? São partes menos complicadas mesmo. E por isso que eu uso a mirca. Mas eu estou buscando conhecimento. A gente vai aprendendo ao passar do tempo. Talvez com a mirca não aconteceria isso, porque a treme-treme, eu acho que é bom você ir limpando ela, porque ela vai passando a sujeira, né? Provavelmente seja isso. É o Clício Barbosa. Boa tarde para todos, boa tarde. As dicas vou fazer também. Isso aí, meu amigo. Recife, um abraço aí para o Recife. O Júnior César, boa tarde, meu amigo. Sou seu fã e quero muito aprender o trabalho com esse tipo de serviço. Você fornece um curso online? Sou de Taubaté. Ô Júlio César, os meus vídeos online são esses vídeos disponíveis no canal do YouTube, gratuito. Eu considero como um curso online, ou quase um curso online. Vídeos de 30 minutos, nem vídeo de 50 minutos, não de enrolação, mas de aplicação e de ensinamento. Eu não tenho curso online, eu vou ter curso presencial e os vídeos no canal no YouTube. Se fosse para ter curso online, eu não colocaria vídeos de passo a passo no YouTube, aí eu não ia conseguir vender, né? Mas já me procuraram bastante, bastante marca já procurou para gravar vídeo para vender curso online. Não é a minha meta. A minha meta é gravar vídeo para o YouTube e depender da plataforma para ganhar alguma coisa. Por isso que o seu like, o seu comentário, você compartilhar, isso nos ajuda. Essa é a fonte que eu tenho, é do YouTube. YouTube paga, paga pouco, mas paga alguma coisa. Se eu tivesse o curso online, eu não poderia trazer todas essas informações no canal, né? E foi aqui que eu comecei e quero continuar. Um abraço aí para Taubaté. Obrigado, obrigado pela pergunta, Júlio. O Erivaldo, pode se misturar massa acrílica com massa pronta para efeito? Não, não faz isso, vai dar problema, não vai dar certo. Tá? Anselmo, sou de Brasília. Abraço, pessoal do Brasília. Abraço, meu amigo Anselmo. O Elton Camilo Souza, a Lorena Matos é muito fã do seu trabalho. A gente assiste direto. Manda um abraço para ela. Lorena Matos. Um abraço aí, Elton Camilo e Lorena Matos. Um abraço. Dá um abraço aí nela aí por mim. Valeu? Obrigado por acompanhar nosso trabalho, Lorena. Nonato Souza. Tá cheio de Souza, né, nesse canal, hein? Souza com S, Souza com Z. Boa tarde, meu amigo. Sou fã do seu trabalho. Você é grande, você é grande, mestre. Sempre que faço efeito marmorado, depois de aplicar a cera, faço a laminação, fica muito top. Legal, mano, legal. Dá aquela repassada, né? Show de bola. Obrigado pelo carinho, meu amigo Nonato. Tamo junto. O Zenilton Ribeiro. Sou de Brasília. Não, todas, não, acho que não tem todas as ferramentas. Pode ser em cima, parede pintada ou... Cara, lisa e pintada, certo? A parede tem que estar no mínimo nessas condições aqui, ó. Porque aqui é um branco.
Essa parede, ela é massa corrida e pintura. Então essa é uma regra básica, tá? Parede tem que estar pronta. De preferência na cor do efeito que vai ser feito, tá? Você vai fazer um cimento queimado. Ó. Esse é com brilho e esse é sem brilho. O ideal é que a parede esteja emassada, pintada, de preferência na cor do efeito. Exemplo, na cor cinza, você colocar o fundo cinza, na cor vermelha, o fundo vermelho. Mas sempre emassada, direto no reboco ou parede só pintada, eu não recomendo. Vamos lá, mais perguntas. Vamos lá, o Global Art Pinturas. Qual cera você? Acho que é cera, né? Qual cera você usa? Eu uso a cera. Deixa eu procurar pegar aqui para vocês. Eu não ganho nada para falar, mas vou falar, tá? E aí vou dar outras opções também. Ó, cera da Blumenau, cera pasta incolor. Souza, mas ela é meio amarelada? Não, essa é a cor da carnaúba, tá? Incolor porque ela não foi colocado cor ou algum pigmento nela, tá? Ó, certo? Essa é cera incolor de carnaúba. Essa é da Blumenau. Eu uso há muito tempo. Tem a inglesa, tá? Tem outras marcas. E tem a Belizona, tá? Diego Gabari. Que classe de cera usas? Que sabe? Muito brilho, graças, amigo. Que cera que eu uso? Essa aqui. Cera incolor de carnaúba. No Brasil tem muitas marcas, tá? Essa daqui, ela é para assoalho de madeira. Então é o seguinte, se for uma cera automotiva, pode. Se ela for incolor de carnaúba em pasta, né? Incolor, pasta, carnaúba. O Cleomar, você já pensou em dar curso pelo Senai? Não, pensei ainda. É o Sil Oficial. Não pensei nessa possibilidade, viu? É isso, usa treme. O Rafael falou, Nunes, usa treme, treme. Talvez seja isso, você tem que ir limpando. Quando você for lixar, Rafael, é o Rafael Nunes, né? Não lixa tudo, pega uma lixa e lixa só o desenho. Só o desenho e vai limpando a lixa com um paninho para ela não ir passando pro branco, tá? Depois pega uma lixa e lixa só na parte do branco. Talvez seja isso. O Sil Oficial, numa parede de 3 metros quadrados, pode aplicar a massa na parede toda de uma vez? Sim, a gente aplica ela na desempenadeira. Aqui tem mais ou menos 3 metros quadrados, mais ou menos, né? Eu apliquei de mãos linear a camada bem fina, ela não pode ser camada grossa. Júlio César, curto todos os seus vídeos, que Deus abençoe muito. Eu vou continuar vendo seus vídeos e aprendendo muito com você. Você é fera. Obrigado, meu amigo. Deus abençoe também. O Júlio César, vou te mandando as dúvidas que eu estiver, pois o aluno só aprende perguntando. No começo eu perguntava muito também. E é isso aí, tem que perguntar mesmo. Eu abri aqui a caixa de perguntas e pode. Tô na área, Souza. O Antônio Martins, meu xará. Tamo junto, meu amigo. Sempre acompanhando aí nosso trabalho, mais de ano já. O Edmar, meu nome é Edmar Vitória da Conquista, Bahia. Acompanho o seu serviço, sou fã do seu trabalho. Estou aprendendo muito passo a passo. Abraço, meu amigo Ademar, da Vitória da Conquista.
Abração, amigo. Walter Reis. Boa tarde, me chamo Walter Souza dos Reis, sou de Ariquemes, Rondônia. Sou pintor e, através do seu trabalho, mudou a minha vida do financeiro. Que legal, mano. Que bacana. Aí, para cima, aí, acho que o Mato Grosso e Rondônia. O pessoal da Sercola está fazendo um bom trabalho aí. E o pessoal parece que gosta muito desses efeitos. Muito bacana saber, meu amigo. Parabéns, Deus abençoe. Que você consiga muito e mais, cada dia mais e mais. Nonato, o que você chama de ser a Belizona? É uma marca, tá? É uma marca. Se você procurar ali no Google, ali, ó, Belizone com I, tá? Belinzone. Procura no Google. Cera incolor de Carnaúba Belinzone. Ela tem uma cera específica para isso, tá? Weldon, parabéns, Souza. Sou fã do seu trabalho. Obrigado, amigo. O Vandeco Júnior. Você aplica duas demão de massa de efeito mármore para depois vir com a laminação e polimento? Dependendo do efeito, três demãos. No caso do branco Carrara, vou aqui, vou simplificar aqui, ó. No caso desse efeito aqui, ó, tá vendo? Esse é o Tempestade Tropical. A parede tem que estar pintada, lisa, pintada, pintar o fundo de pé. Eu aplico duas demãos de massa para efeito na cor preta. E aí entro com os desenhos. Depois eu repasso uma terceira demão de preto. Faço lixamentos e faço os veios. Pessoal, ó, cada efeito tem uma técnica, tem uma cor sobreposta diferente. Tem efeito que vai duas demãos e depois vai desenhos, tem efeitos que vai três demãos, vai lixamento e desenho, e depois mais um lixamento. Cada efeito tem uma técnica, tem uma forma de fazer, e cada pintor tem a sua própria forma de fazer, tá? Então, essa é a minha forma de trabalhar. Tem efeitos que são praticamente uma mesma forma. Quem puder deixar o seu like aí, deixa o like aí, pessoal. Ó, já estamos chegando uma hora. Eu vou finalizar a live numa hora aí, tá? Obrigado pelo carinho de vocês, obrigado pelas perguntas. Quais Poletri você me indica? Eu vou indicar uma que eu uso, tá? É da Stanley. Muito boa, mas as Poletris hoje no Brasil estão bem boa mesmo, tá? Para fazer polimento não precisa uma Poletris top, tá, pessoal? O que manda muito é a boina também. Eu uso a boina dupla face da Sherwin Williams, tá? Muito boa. Eu gosto muito. Tem outras bandas também no mercado. O João já perguntou aqui, né? O Pincel Arte Pinturas. Boa tarde, sou de Teresina, parabéns pelo seu trabalho. Boa tarde, meu amigo, um abraço aí para Teresina. Walter, amém, obrigado e que Deus te prospere sempre. Igualmente, meu amigo, forte abraço. O Vandeco, show, obrigado pela resposta. De nada. O Arivaldo Aires, todos uma pergunta. Todos esses efeitos que você faz, eu participei do passo a passo. Por isso eu vou fazer direto na parede. Ah, isso é legal. Confiança. Vai direto na. Sucesso aí, meu amigo. Vamos lá. Cera Belinzone é boa? Cara, eu não usei até agora. Dizem que é muito boa. Eu já vi o resultado final. O brilho é excelente, tá? Tem que passar ela bem raspada mesmo. Messias, tem curso online? Não, não tem curso online. Tem vídeos no YouTube de passo a passo e vai ter cursos presenciais. O curso online eu não vou ter até agora. Pode ser que eu mude de ideia. Antônio Martins, Souza, quando vai sair o próximo trabalho? Não sei ainda, mas eu quero muito, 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 muito esse mês gravar o Branco Carrara aqui. Eu quero me programar para fazer o Branco Carrara, fazer com calma, e eu tenho que adiantar alguma coisa aí para trazer para o canal.
Estou pensando. Tem muita coisa para fazer, certo? Mas logo, logo a gente não posso deixar o canal parado. É o Aisson Pereira Souza. Para efeito, posso preparar a parede com massa PVA? Sim, com certeza. Prepara a massa prepara a parede com massa corrida, lixa e pinta. Não precisa ser massa acrílica. Pode, é isso aí mesmo, esse é o processo. O Carlos Eduardo, como saber se estou pronto para fazer o efeito? quando você perceber que você... No começo, é bem interessante, no começo você faz, mas você faz as coisas aleatoriamente. Ou, aliás, não aleatório, você faz as... por fazer. Tu não tem muita noção do que está fazendo, acaba saindo legal. Mas depois tu vai pegando as técnicas. Aqui eu tenho que fazer assim, aqui eu tenho que fazer assado, né? Por isso que é muito bom, muito interessante você começar primeiro nas placas, antes de ir para o aparelho. Eu faço dessa forma, né? O Francisco de Luizânia, Goiás, sou seu fã, irmão. Obrigado, meu amigo Francisco Luizânia. Um abraço aí, pessoal do Goiás. O Messias Boa pergunta, boa pergunta. Vai depender do cuidado, tá? Vai depender do cuidado. Ali no segundo mês ele já começa a perder um pouquinho. No começo ele fica um brilho intenso e depois ele dá uma retraída, certo? Ele não vai perder o brilho por completo, de jeito nenhum. Limpeza, um pano de algodão macio, certo? Uma camiseta de algodão macia para manter ele limpo, não pode passar pano úmido. Perder totalmente não vai perder, mas se você quer revitalizar o brilho dele, de ano em ano, dá uma limpada, entra com politriz, aplica a cera, faz um polimento para ganhar o brilho novamente, mas não vai perder. Esse daqui já faz uns meses, tá? Você vê que ele deu uma ofuscadazinha, pelo contato também de placa com placa também, de ficar encostando uma na outra, mas ele não vai perder o brilho por completo. Se você achar que de ano em ano é bom dar uma revitalizada, faz assim. Perguntas. Pessoal, bastante dúvida. Pensava que não ia ter tanta pergunta. Ah, o pincel arte pinturas, eu fiz duas placas numa... Fiz duas placas, uma de mármore negro, marquei na outra de calacata gordo. Pode ser feito primeiro que ficou bom? Claro, com certeza. O que você achar que ficou bom, né? Ó, o Messias, você aprendeu só? Boa pergunta, Messias. Pessoal, eu nunca fiz curso, tá? Gostaria de ter feito. Eu acho que hoje quem dá curso não daria curso para o Souza. Existe uma guerrinha, né? Quem vende curso não gosta de quem ensina de graça no canal no YouTube. Eles falam que desvaloriza os pintores, porque o que eu ensinar aqui você pode fazer uma coisa mais ou menos e vender um produto errado para o cliente. Eu não posso ter controle sobre o que as pessoas fazem ou deixam de fazer, né? Mas eu aprendi sozinho, tá, pessoal? Sozinho, entre aspas, observando os outros, já peguei dica com alguém, já tirei dúvida com alguém, e praticando, já errei muito, ainda erro, estou procurando melhorar, mas hoje em dia eu estou praticamente dependente de mim mesmo. Tem muita coisa para aprender ainda. Erros que a gente pode evitar e dúvidas que outros pintores têm que eu não consigo responder ainda por não ter experiência daquela questão. Então, o tempo nos amadurece. O tempo nos proporciona a experiência. E a prática nos permite aprender, mesmo que errando. Praticamente, aprendi sozinho. Respondendo a pergunta do Messias. Obrigado pela pergunta. O Alexandre Mica, grande amigo, sucesso aí, sou seu fã. Obrigado, meu amigo
Alex, obrigado pelo carinho. Isso dá ânimo para a gente continuar. O Messias, quem não é pintor, consegue fazer um efeito desses? Consegue, treinando, tá? Talvez de primeira não, de segunda, mas se você treinar, colocar em prática, observar os detalhes, consegue sim. Teve mulher que não é pintor, e não desvalorizando nenhuma mulher, mas teve mulher que não é pintora, que fez efeito Branca Rara e ficou muito bacana, cara. E ela me perguntou umas dicas, eu acabei dando as dicas para ela e ela botou em prática e ficou bacana. Roberto Martins, professor, qual o melhor brilho? Cera ou resina? Eu também olho que brilho. Eu acho a cera, tá? Fica um brilho intenso, tá? E fica natural. Eu particularmente gosto do brilho da cera. Todo esse brilho aqui é na laminação e na cera. E fica um brilho muito natural. Ó. Um brilho muito natural. Olá, perguntas. Já passou de 1 hora. O Dixon Gesso. Estou aprendendo com você, jovem. Obrigado, amigo. É o Dixon. Estou me esforçando para comprar uma politriz muito cara, mas vou conseguir. Tem umas politrizes mais baratas, mas aumentou muito, tá, o valor das ferramentas. Vale a pena, tá? Mas dá para treinar, dá para você fazer o polimento manual. Fica bem bacana também. Unir o marmorado com gesso 3D serão ótimas decorações. Ah, com certeza. Principalmente o efeito cimento queimado Branca Carrara fica muito da hora perto do gesso 3D. Certo? Pessoal, obrigado pelo carinho. Ah, espero que as minhas respostas sirvam para as dúvidas de vocês. Eu estou aqui treinando aqui no meu cantinho e quero deixar um canal mais, vamos dizer assim, profissional possível, mas bem acessível, uma linguagem simples de entender. Esse sou eu, né? Talvez não sirva para você ou não sirva para outros, né? Mas esse sou eu, natural. Esse é o meu jeito. Esse é o meu trabalho. Essas são as minhas dicas. Se servir para você, né? Eu fico feliz. Se não servir, o legal mesmo é fazer um curso presencial. Por isso que eu vou ter um curso presencial. Tem muita gente pedindo. Teve um rapaz, um pintor aqui, que não sabia nada de efeitos. A gente fez um efeito aqui, ficou bem bacana mesmo. Ele botou a mão na massa, fez cimento queimado, fez um efeito mármore. E eu vi que ele conseguiu ter ideia do que é um efeito, né? Isso é muito bacana mesmo. Ele disse que aprendeu bastante. O Ortemilson, obrigado a você, mestre. Um abraço aqui de Manaus. Um abraço aí de Manaus. Diz que é quente Manaus. Um abraço aí, pessoal de Manaus. Um abração a todos. O Alex, hoje, quando a diária do pintor. Hoje, quanto é a diária do pintor? Olha, o Alex, eu não posso generalizar, tá? Eu particularmente. Para mim, não vale a pena trabalhar menos que R$ 200 por dia. Só que se um pintor que está trabalhando para mim, eu consigo pagar para ele 110, R$ 120, até R$ 130 o pintor trabalhando para mim. Eu no mínimo R$ 200. A minha meta por diária aí, eu vou pegar um serviço. A minha média é mais ou menos R$ 250, 250, 200, R$ 300. Isso um serviço quando eu pego. Para pagar para o pintor no máximo hoje aqui na minha região litoral eles pagam R$ 150. 130, por aí mais ou menos. Então é variável, né? O Dixon, conversamos sobre decoração. Ah, não vou conseguir pronunciar esse nome. Ellen Ney, eu acho que é mais ou menos assim. Boa tarde, sou do Mossoró, sou pintor, estou fazendo um efeito Carrara. Me tira uma dúvida, posso fazer a laminação e em seguida posso dar o polimento? Sim, depois
da laminação, aplica a cera, aguarda ali uma meia horinha, 1 hora, passa um pano para tirar o excesso de cera e pode entrar com polimento, tá? Maria Macedo, olá, boa tarde a todos. Boa tarde. O Ortemilson, aqui nós trabalhamos rápido, pois ajuda muito o clima e a massa puxa rápido. Pois é, imagina. Imagina, o tempo puxa rapidinho, tem que ser rápido, não dá para brincar. A tinta, a massa seca rapidinho. Ah, calor e chuva, né? Calor e chuva em Manaus. Ah, aceita a minha solicitação no Instagram. A gente fazer uma live em breve. Conversamos sobre decoração de interiores. Manda lá o convite lá pra gente. Manda um oi lá pra gente bater um papo. Tá, o Dixon. Thiago, Silva, o metro do efeito mármore e do cimento queimado sai quanto em média? O cimento queimado com brilho. Ou marmorado com um brilho, uma cor só. Tá? Cimento queimado, R$ 70. Marmorado, cimento queimado com brilho, R$ 90. Esse tipo de efeito aqui, no mínimo R$ 120. Mão de obra, metro quadrado. Ah, no mínimo R$ 120, R$ 120. Ideal 150, tá? Então, depende do efeito, Brancara, Neromarquina, esses efeitos realistas, no mínimo R$ 150, tá? Cimento queimado 70. Eu estou falando aqui de mim, tá? Cada região tem o seu preço. Cada região tem seu preço. Ademar, posso tirar minhas dúvidas fora da live para. Olha, pode sim, mas eu recomendo no, nos comentários, né? Eu não consigo estar respondendo as pessoas no Instagram. Ficou escura a live aqui. Ficou meio escuro. Deixa mais claro aqui. Mas sempre nos comentários, tá? Eu não vou conseguir estar respondendo as pessoas no Instagram. Não tem como. Ligando para mim. Aqui acho que ficou mais claro. Thiago Verde, ficou muito lindo, mas obrigado, amigo. Pessoal, obrigado pelo carinho. Deixa o seu like aí. Obrigado por nos acompanhar. Espero que tenha ajudado vocês aí. E vai ter novidade no canal. Eu quero trazer um branco Carrara profissional. Talvez é um vídeo aí. Bem comprido, um vídeo de 50 a 1 hora, 50 minutos a 1 hora de vídeo do começo ao final. Pessoal, obrigado pelo carinho. E aí, obrigado pelas perguntas. Tem mais uma pergunta aqui, Alex. Você já aplicou cimento queimado perolizado? E quanto? Não, apliquei ainda. Mas eu acho que é o mesmo preço, é o mesmo processo, né? Um like aí, meu pessoal. Obrigado pelo carinho. Compartilhe. Traga mais pessoas, estou sentindo falta, tá? Tá devagar aí o canal. O pessoal diz que o Brasil só começa depois do carnaval, né? Pessoal, um abraço, até o próximo vídeo, se Deus quiser, e continue nos acompanhando aí, beleza? Souza Pinturas e um forte abraço a todos. Valeu, um abração!